O Gourmet dos Sentidos Deca é um espaço gastronômico com várias experiências sensoriais. A gente trouxe muita inovação para o espaço, primeiramente com os produtos Deca, lançamentos. Então a gente tem a Cuba Supra Ride com a torneira de Kibuti. A gente tem aqui no espaço também, no lavabo externo, a torneira Orbe, que é com sensor de presença. E internamente a gente contou com várias projeções que trazem as experiências sensoriais para os usuários. Falando um pouco de inovação, né, e experiência, a gente projetou nessa bancada aqui uma receita, passo a passo de uma receita. Isso a gente quis fazer uma brincadeira com a bancada, com a casa do futuro. Aqui a pessoa, enquanto prepara o alimento, aqui ela tem todo o tutorial ao vivo, né, do passo a passo dessa receita. Então isso é a tecnologia, um aliado, né, sendo um aliado do nosso dia a dia.